A notícia surpreendeu todo mundo hoje aqui no Bainão. Notícia de que Charles Guerreiro estaria vindo para o Clube do Remo, onde seria o técnico do clube a partir de agora, nesse segundo semestre, nesse cronograma que a diretoria do Remo está preparando. Aqui ao meu lado, o vice-presidente do clube, Zeca Pirão, que é quem pode nos dizer se realmente o Charles Guerreiro é ou não técnico do Clube do Remo. Até agora, até onde essa informação, Zeca, é verdadeira? Não, eu já conversei com ele hoje. Né? Ele estava em caminho para cá para Belém, perguntando se eu não tinha interesse no ser treinador. Lógico que sim, que eu tinha já fechado com ele há dois anos atrás, do Otávio em Cruí. E chegou a hora de ele estar ajudar o clube do Remo, que é um clube também que ele tem uma paixão. Ele mesmo já confirmou. E eu espero que amanhã ele se apresente aqui no Remo para poder a gente poder Apresentar ele para o nosso grupo de jogadores e começar o nosso treinamento. A diretoria do Remo está tentando essa vaga, tentando levar o Remo para a Série D na justiça, é isso? Com certeza, o Remo fez 45 pontos, para o Romina fez 34, para 33. Quer dizer, um time que fez mais pontos, mais vitórias, mais gols, né? ficar de fora com um índice técnico desse não tem cabimento, só a federação que está enxergando isso. Mas infelizmente a federação enxerga assim, então nós recorremos e esperamos ter um resultado positivo. Lourdes César, para o Jornal RBA.